Nossa região possui um artesanato pujante e, conhecendo mais esse segmento, identificamos através de diagnósticos que a grande maioria dos artesãos da nossa região possui dificuldades semelhantes quanto a alguns aspectos de gestão. Na grande maioria, as dificuldades se concentram em controles financeiros e comercialização dos seus produtos. Com isso, nos últimos anos, estamos trabalhando fortemente com projetos vocacionais, com ações coletivas e individuais, para fortalecer ainda mais os empreendedores que trabalham com o artesanato. E se você, que possui atividade relacionada ao artesanato na região Sudoeste Paulista, nos procure, que temos várias soluções para que você possa se desenvolver e desenvolver ainda mais a sua atividade. Bom, no nosso negócio a gente trabalha com artesanato em argila, em cerâmica, né? Antes da pandemia eu posso dizer que ele estava estagnado. E depois de tudo isso, teve que dar uma volta por cima, teve que dar um outro jeito. Então, a gente recebeu alguns cursos do Sebrae há um tempo atrás, a gente participou de alguns cursos. E entre eles, alguns falavam justamente disso, da venda pela internet, do gerenciamento do negócio, da administração do negócio. Atualmente, hoje, eu consigo faturar mais, porque eu atingi um novo mercado, eu consegui atingir pessoas que não só vêm no meu ateliê, né? Como pessoas que talvez não tem como vir ou não quer sair de casa no momento, igual a gente tá ainda. Tem pessoas que estão com bastante receio, então elas não querem sair de casa, mas elas querem dar um presente, elas querem se presentear. Então elas veem as minhas publicações do Facebook, Instagram, às vezes nos grupos de venda aqui da cidade mesmo, ou até fora de outras cidades, e ela entra em contato comigo através do WhatsApp e eu consigo realizar essa venda. Então os dois lados saem ganhando. Bom, o interessante de um empreendedor procurar o Sebrae para ajudar no seu negócio é que muitas das vezes não é a necessidade do momento, igual antes da pandemia mesmo. Teve alguns cursos que a gente fez que talvez naquele momento não tivesse tanta importância assim. E quando chegou o momento exato, a gente já estava preparado. Então, se preparar para novos acontecimentos, já está preparado para um futuro próximo, né? A gente dava muita oficina, fazia exposição e aí parou tudo. Antes, né, a gente era mais conhecido, né, na feira. Agora não, agora também através da internet. Depois que acabar a pandemia, a gente vai continuar, né, vendendo pela internet e as feiras também, né, a participativa. Mas eu acredito que as vendas na internet vão continuar, até porque hoje a gente também está conhecido pela internet, não só pela exposição. O recado que eu dou principalmente para os artesãos, para eles procurarem o Sebrae, e entender que o artesanato não é um artesanato, mas sim é o seu emprego, né? Fazer do seu artesanato o seu emprego, a sua fonte de renda, né? E encarar ele como um trabalho, né? Lógico que é uma coisa que você vai fazer diferente, com amor, com carinho, mas aí encarar ele como seu emprego, seu trabalho. O meu ateliê chama-se Amor em Pano. Nós fabricamos bonecas artesanais feitas de pano e nós estamos localizados em Itapeva, no interior de São Paulo. O ateliê nasceu em 2012 com o propósito de atender somente o mercado B2B. Com o advento da pandemia, praticamente nós ficamos sem clientes a partir de março. E aí que foi decisiva a presença do Sebrae para que a gente entrasse no mercado B2C, atendendo consumidores finais. Antes atendíamos só lojistas e agora, com a ajuda do Sebrae, em novembro, estamos inaugurando o nosso e-commerce e vamos atuar nas duas frentes. Além da gente se manter durante a pandemia, o Sebrae nos ajudou a crescer. Nos últimos 3 meses, nós fizemos um levantamento, a gente conseguiu crescer 20%. E todo esse crescimento com o mercado novo, que é o consumidor final. Né? No Sebrae, além desse atendimento super profissional, eles estão com o que há de mais novo. Né? São tecnologias de ponta, ferramentas que funcionam, né? Então eles têm dados, lá não se trabalha com achismo. Então isso dá muita segurança para quem quer começar no mercado digital.